Autor de grandes clássicos da literatura universal e reconhecido como um dos maiores escritores da história, Fyodor Dostoiévski é um nome imprescindível quando se trata de discutir a literatura e também o direito. Permeada por questões éticas e relativas à natureza humana, a obra do escritor russo nos ajuda, como poucas, a compreender melhor o universo jurídico e outras áreas do saber. Mas, afinal, que discussões emergem dos livros de Dostoiévski? O que sua obra ainda tem a nos ensinar? Essas e outras questões serão debatidas no programa de hoje, que trata do tema Dostoiévski e o direito. Fique com a gente, porque o Direito e Literatura está começando agora. Olá, a partir de agora você acompanha um debate que conta com a participação de professores de diferentes áreas do conhecimento que vão nos ajudar a entender questões do direito e da sociedade contemporânea por meio de obras literárias. O Direito e Literatura de hoje, que tem o apoio do Programa de Pós-Graduação em Direito da Unicinos e da Rede Brasileira de Direito e Literatura, vai apresentar hoje a discussão sobre o tema Dostoiévski e o direito. Para isso, recebemos no estúdio Catherine Rosenfield, professora de Literatura e Filosofia da Universidade Federal do Rio Grande do Sul, José Luiz Bolzan de Moraes, professor de Direito da Unicinos, e o nosso convidado especial de hoje, Márcio Ricardo Staffen, professor de Direito da IMED Passo Fundo. Sejam todos bem-vindos. E eu vou começar, eu com o canto do olho vi aqui o livro que a Catherine trouxe e eu não poderia deixar de começar por ela. Bom, eu trouxe um livro que é, parece velho, 130, 140 anos, quase um século e meio, e não poderia ser mais atual. Chama-se Os Demônios, de Dostoiévski. E esse livro trata dos movimentos de sublevação que começaram nos anos 1860 na Rússia, organizados sempre na Suíça, né, pelos exilados russos, que mandavam de volta, né, pessoas bem instruídas. Então tinha o Bakunin, que incumbiu Nechayev a voltar para a Rússia e a organizar uma espécie de justiça sumária do povo, ou vingança do povo, que foi um movimento de sublevação extremamente cruel, assim, com paroxismos de sadismo, de um zelo na crueldade inimaginável, e que, de certa forma, deu um declique no Dostoiévski em 1869, né? Quando Nechayev mata um jovem, um estudante, Ivanov, que não se submeteu àquela submissão total, né, que o movimento exigia. Então ele começa a escrever esse romance como uma espécie de libelo. Ele queria fazer uma obra curta e polêmica, mas, de certa forma, a responsabilidade do artista toma conta dele, e o romance começa a se espraiar e vira uma espécie de radiografia daquilo que é esse movimento de sublevação revolucionária e daquilo que são os movimentos revolucionários que nós temos hoje. Então, o romance é avassalador na representação da lógica ardilosa, diabólica, que ainda hoje nós vemos nesses movimentos que apostam na anarquia, na destruição das instituições. Quanto pior, melhor. Quanto pior, melhor, né? Chamem os black blockers, essa coisa. Então, mostra, se torna em certos momentos uma paródia de tudo que tem de bom e de valioso no humanismo, né? Uma paródia negra, né? do humanismo, que culmina numa espécie de entendimento vulgar do sobre-homem nietzscheano, né? Assim, apesar das boas intenções, né? De Galiof, seu, né, grande teórico desse movimento,
esse programa termina na tirania de poucos, né? Eles dizem 10%, né? Hoje nós vemos muito menos do que 10% reinando, né? Sobre o empobrecimento, a deseducação, a desorganização da sociedade como um todo. Então, isso, os princípios de igualdade e fraternidade, né? Se transforma nessa dominação radical. Então, muito bem. Mas é um romance que a gente abre em qualquer página, começa a ler, fica assim, um suspense, como uma telenovela, como um filme de Hitchcock. Então é um prodígio de romance. É um estado de exceção permanente. O Márcio. Alguns pontos que me chamam a atenção na obra Os Demônios, de Dostoiévski, basicamente está nessa construção acerca de um niilismo político, sobretudo por uma ausência de gravidade, uma ausência de responsabilidade, tanto institucional quanto coletiva, no sentido de dar, de alguma forma, também uma resposta para além daquilo que efetivamente é um diagnóstico de uma crise que está institucionalizada. E há um ponto que destaca isso muito bem, porque de alguma forma Os Demônios, de Dostoiévski, nasce a partir de uma crítica acertada sobre um episódio concreto, que não é um projeto literário que de alguma forma tem todo um espaço de divagação que pode flertar com a realidade, com alguns segmentos. O propósito dele é muito claro, de fazer um escárnio daquele momento pelo qual a sociedade russa passa de transição. E aí, novamente, esse cenário de São Petersburgo, que é tão caro para Dostoiévski, como a porta de relações entre a Rússia czarista com o que acontece com o resto da Europa, esse fluxo de iluminismo, de modernidade, e esse processo de ruptura com as estruturas centrais. Um outro ponto que me parece ser bastante válido nessa relação com o que o Dostoiévski vai colocar, além da figura do niilismo, dessa situação de responsabilidade, e que de alguma forma estão também nos outros textos com que ele trabalha, é o papel da consciência. Esse discurso e esse romance antropocêntrico com consequências na sociedade propriamente dito, que talvez tenha uma máxima de relevância no momento que nós vivemos, não somente um momento nacional da política brasileira, mas em todo o contexto mundial, qual é o nosso papel, qual é o papel do direito, as respostas que precisam ser institucionalizadas, sobretudo para evitar a crítica que ele dirige, que é esse terrorismo midiático. Essa guerra de informação, esse terror de informação, que de alguma forma faz que todos sejam inimigos de todos e que não haja um ponto sólido para se pensar em uma reconstrução ou então em uma condução alternativa. Depois eu vou voltar depois com o Márcio, porque ele o outro texto que você trouxe, um texto específico que você trouxe foi... O Eterno Marido. O Eterno Marido, depois nós vamos falar. Diga, Ketri, antes de eu passar para o Bolsa. É muito importante, acho que esse ponto nós temos que retomar, né, dessa artificial ideologização, da importação de ideias, né, de ideias falsas, né, ideias que de certa forma não surgem de dentro de um país, que são aplacadas artificialmente. Isso é muito importante para o Brasil. Bolzan. Bom, vou aproveitar a deixa da Ketri aí pela questão dos demônios. Como eu já fiz Dostoiévski no Direito de Literatura também em outro momento, eu fiquei na dúvida de que obra específica pegar. E aí, acho que um pouco na linha daqui do Márcio fala, eu acho que há um íter na obra do Dostoiévski interessante de trabalhar aqui e que de alguma maneira dialoga com os demônios também. E que se inicia, quer dizer, alguns autores que trabalham na crítica ou na reflexão em torno da obra literária do Dostoiévski, falam do pós, né, prisão do Dostoiévski, e esse niilismo que marca a literatura do Dostoiévski em alguns trabalhos que são esses. E que, de alguma maneira, todos eles dialogam um pouco com essa ideia, né, do homem extraordinário, por exemplo, do crime e castigo, né, essa figura que toma conta de tudo, que pode fazer qualquer coisa acima do bem e do mal, de certo modo. Mas eu acho que se inicia com um texto que eu fiz, que eu teria trazido de volta aqui, que é Memórias do Subsolo, que eu acho que é o texto que vai pôr essa discussão em relação ali, no Memória do Subsolo, a questão da ciência, né, de tomar o homem apenas como um dado, e a partir disso, então, se constrói essa literatura, vamos dizer assim,
com esse caráter, ou com esse perfil niilista, né? E que talvez nos demônios tenham assim, o seu grande estuário, né? Mas sempre eu acho que essa representação permanente, né, dessa ciência que se inaugura e que invade a própria Rússia czarista do século XIX, que invade e que coloca na pauta essa coisa do... Inclusive a crítica que ele faz no Memórias sobre o Solo, a Fourier, né, e a questão do socialismo do Fourier, né, em torno dessa ideia de que, né, em nome do bem comum, tudo vale. Né? E eu acho que isso pode nos dar assim, um link importante para discutir uma série de questões da realidade brasileira e das práticas jurídico-políticas institucionais brasileiras atuais. Deixa eu pegar essa deixa, né? Claro. Porque essa questão da crítica, né, as ideias importadas, né, fourieristas e outras, né, ela volta sempre. Então, o que Galiof nos Demônios, né, é uma espécie de caricatura do Fourier. E um dos seus admiradores, né, o Piotr, né, o personagem principal, né, o Piotr Stepanovich, ele diz que Galiof é um homem genial, sabe? É um gênio como Fourier, porém mais ousado que Fourier. Ele inventou a igualdade, né? No sistema dele, cada um membro da sociedade vigia o outro e é obrigado a delatar, né? Daí já nós vemos todas essas estruturas assim do bloco soviético, né? A Stasi já está funcionando, né? Já estava lá. Já estava lá. Então, impressionante, né? Impressionante a clarividência como... disso, né? E também a questão da crítica e daquilo que o Bolzan falava antes sobre... uma espécie assim de finalismo, né? O teleologia, os fins justificam os meios, em nome do bem comum eu faço X, Y e Z, como a história tem nos demonstrado, inclusive no próprio âmbito da lei, da justiça ou do judiciário, que é um grande problema, Márcio, que é eu primeiro decido e depois fundamento. É como se o juiz criminal olhasse para o Márcio e dissesse, você é culpado. Depois eu vou achar um modo de dizer por que eu disse antes que você era culpado. Mas uma coisa, você é culpado. Não adianta, não vou mudar de ideia. Isso é uma questão que é a grande luta dos juristas hoje, né? E por isso que Dostoiévski pode nos ajudar, né, nessa questão do controle do poder. Não sei se eu acho que voltando ao Memórias sobre o Solo, acho que é interessante, e aí talvez pudesse fazer até um link com o que você está dizendo, Lenin, agora, que é exatamente essa ideia de que o próprio personagem do Memórias sobre o Solo não tem nome, né? O homem do subterrâneo. Uhum. Ah, quer dizer, é próprio da essa coisa da burocracia, que não está presente, mas dessa questão de uma certa maquinização, né, que a gente poderia dizer, ou seja, o homem apenas como uma engrenagem de uma máquina política maior, a qual ele está submetido, né, de certo modo. E isso, né, coloca, inclusive, muitas vezes, nessa perspectiva da judicialização da política, que a gente faz a crítica, por exemplo, à burocracia do Estado, muita gente se esquece que quando você faz a judicialização da política, de certo modo, também você transfere essa burocracia para um outro âmbito. Por exemplo, hoje a grande moda, que parece que o Brasil começou agora, que é o estado de coisas inconstitucional, que parece uma espécie assim de ISIS do direito constitucional, né? Parece uma espécie assim de exército islâmico, porque criação que vale tudo, né? Criação colombiana, mas num outro contexto. Sim. Se há um estado de inconstitucionalidade, é o salário mínimo, os bancos. Quer dizer, de repente o Brasil é inconstitucional, eu tenho medo que alguém declare o Brasil inconstitucional com efeito extunc para trás, e entende? Então, fazendo uma metáfora, mas por favor, né, não dá para fazer panconstitucionalismo. Eu vou começar o próximo bloco com o Márcio, porque o Direito e Literatura faz uma pausa para um rápido intervalo, um cafezinho, na volta a gente continua a discussão sobre o tema de hoje, Dostoiévski e o Direito. No próximo bloco, vamos debater um pouco mais sobre importantes obras. Nós já voltamos, é só um instante.